O XTR dá uma visão ampla dos municípios brasileiros, organizados por meio de ricos conteúdos distribuídos em seis grandes áreas: informações gerais, economia, política, meio ambiente, sociedade e infraestrutura. Esse menu simples e direto dá acesso aos dados dos municípios de todo o Brasil ou a visualização por estados. Permite a comparação direta dos indicadores. Aqui estão indicadores dos 5.565 municípios do Brasil: IDH, população e diversos outros. Para encontrar o município, Feira de Santana, por exemplo, basta escrever o seu nome, sem comandos, simples assim. Um clique no título de uma coluna classifica os dados pelo indicador e mostra a posição relativa do município. Em termos de IDH, Feira de Santana ocupa o lugar 2.222 entre os municípios brasileiros. Um clique na coluna de população e vejo que Feira ocupa a 34ª posição. Um clique na sigla do estado e vemos apenas seus municípios. A Bahia, por exemplo, de Abaíra Xique-Xique, possui 417 municípios. Voltando à Feira de Santana, com IDH de 0,74, ocupa a 7ª posição no estado. Já em termos de população, com seus 556 mil habitantes, ocupa a 2ª posição. Um duplo clique no nome do município abre um rico conjunto de dados geopolíticos. Estatísticas e informações relevantes de cada município, vindas de fontes como agências reguladoras, IBGE e Portal da Transparência, caracterizam um ambiente competitivo onde as organizações interagem. Agende uma demonstração para conhecer mais detalhes sobre este rico manancial de informações.